Fala galera do YouTube, Mata Fumigás aqui com mais um vídeo pra vocês. E eu não estou na central da câmera. Opa, opa, tudo bom? Agora eu estou. Não estou totalmente, né? Mas já deu uma grande melhorada. E nossa, olha esse osso, eu tô muito magro. Preciso engordar, gente, mas nem tanto, né? Olha esse osso. Tá, para aí. Isso é nojento, isso é escroto. Mas enfim, estamos aqui com mais um vídeo. E... nossa, tá aparecendo de novo, gente. Tô ficando triste. Esse moço é muito urbano. E hoje eu vou falar de um assunto bastante chato ou legal pra alguns, tipo pra mim, que é a volta às aulas. Sim, faltam exatamente 6 dias para voltar às aulas pra mim. É triste, vai voltar dia 1, hoje é dia 26, então volta 6 dias, porque tem gente que as aulas vão voltar dia 19, mas como a minha escolha é diferente, é federal, vai voltar dia 1, ou seja, tem apenas 6 dias para eu dormir, comer e aproveitar a vida enquanto dá tempo. Que depressão. Mas é isso aí, tem gente que gosta de estudar, né, tipo eu, e tem gente que odeia estudar, tipo a minha irmã não gosta de estudar, mas ela tem que estudar, né, porque como que ela vai ter como ela tem um futuro bom hoje se ela não estudasse o que ela estudou. Mas é isso aí, tem gente que saiu do fundamental vai pro médio, tem gente que saiu do primeiro fundamental e vai pro segundo fundamental. Cada um saiu de algum lugar, ou continua na mesma escola, ou repetiu de ano, porque, pelo que eu fiquei sabendo, este ano teve gente que mais teve mais repetentes do que o ano anterior. Mas não sei, pode ser apenas um mito. Não, peraí, falei tudo errado. O ano passado teve mais repetente do que o outro ano anterior, agora falei certo. Se eu não falei, me corrija. E você, tá indo pra qual série? Deixa aqui na descrição do vídeo qual série você tá indo. Eu tô indo pro primeiro ano do ensino médio. E assim, escola nova, amigos novos, professores novos, várias coisas novas. Eita porra. E o mais legal de tudo é material, galera. Material é a coisa mais legal de comprar, mesmo você sabendo que vai sofrer bastante por ter comprado. E... eu já comprei meu material e amanhã sai o meu. Era minha irmã abrindo a porta pra falar que chegou empadão e que é pra eu dar o dinheiro a ela. Mas continuando, vai sair amanhã, sabadão, o meu material escolar. Já vou avisando que não é o material de Lucas Neto, aquele material top de linha, mas eu vou mostrar meus materiais simples, aqueles que eu tenho, que eu vou usar. Então, se você quiser ver minha lista, meus materiais escolares, eu vou deixando amanhã o vídeo aqui, sabadão. E é isso, né? Deixa aqui na descrição qual série você vai e pra qual escola você vai. Tipo assim, eu vou pra escola particular, pra escola pública, pra escola federal, eu vou pra faculdade. Cada um tem um lugar pra ir, né? E eu espero contar com vocês aí pra deixando. E amanhã tem meu material escolar, vocês não podem perder. E se você tá indo pro ensino médio como eu, te desejo sorte, assim como eu me desejo sorte também, porque, né? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se quiser me dar dicas de consolo pra me consolar, pode estar deixando aí na descrição, né? So we can be free.